Olá a todos, membros da Academia da Universidade Federal de Mato Grosso, autoridades presentes, coordenadores e coordenadoras de polo e todos os que nos acompanham pela plataforma, sejam muito bem-vindos e bem-vindas a esta cerimônia. O reitor da Universidade Federal de Mato Grosso, professor Evandro Soares da Silva, o secretário de Tecnologia Educacional da UFMT, professor Alexandre Martins dos Anjos, e o secretário de Relações Internacionais da UFMT, professor Lucas Oliveira de Souza, cumprimentam a todos que participam de modo virtual da solenidade de abertura e aula inaugural do Programa Acadêmico de Mobilidade Educativa da Universidade Federal de Mato Grosso. Este programa, viabilizado por meio das Secretarias de Relações Internacionais e de Tecnologia Educacional, visa oferecer a experiência de um intercâmbio virtual, proporcionando assim não só uma maior colaboração entre a UFMT e seus parceiros internacionais, mas também um crescimento acadêmico e cultural aos alunos. Eu me chamo Isabela Almeida, sou comunicóloga formada pela UFMT, atuo no setor de comunicação da Secretaria de Tecnologia Educacional e hoje, em conjunto com o analista de sistemas Delvan Pereira dos Santos, iremos conduzir esta cerimônia. A todos os que prestigiam esta solenidade, em especial os estudantes brasileiros, bem como estudantes do programa advindos de universidades da Rússia, Colômbia, Peru, Uruguai, entre outros países, sintam-se saudados e acolhidos por nossa instituição. Antes de darmos início oficial a esta cerimônia, é importante frisar que este evento está sendo realizado de maneira virtual, em cumprimento às normas protetivas de segurança sanitária estabelecidas pela OMS. Anuncio então os componentes da mesa de honra. Peço, por gentileza, que o membro mencionado abra a câmera para sinalizar presença e que a mesma permaneça ligada até o momento dos pronunciamentos. Por favor, professor Dr. Lucas Oliveira de Souza, secretário de Relações Internacionais da UFMT. Obrigada, professor. Professor Doutor Alexandre Martins dos Anjos, secretário de Tecnologia Educacional e coordenador geral do Sistema de Universidade Aberta do Brasil na UFMT. Obrigada, professor Alexandre. Professora Doutora Lisiane Pereira de Jesus, pró-reitora de Assistência Estudantil. Professora Lisiane, poderia abrir sua câmera, por gentileza? Bom, vamos dar sequência. Professor doutor, perdão, Renilson Rosa Ribeiro, pró-reitor de Cultura, Extensão e Vivência. Obrigada, professor. Professor doutor Adelmo Carvalho da Silva, pró-reitor de Ensino e Graduação. Obrigada, Adelmo. Professor doutor Vinícius Carvalho Pereira, pró-reitor de Ensino e Pós-Graduação em Exercício. Obrigada, Vinícius. Professor Dr. Leandro Denis Batirola, pró-reitor de Pesquisa. Obrigada. E a jornalista Maria Selma Alves, secretária de Comunicação e Multimeios da UFMT. Obrigada, Maria. A composição da mesa de honra agora está completa. Agradeço a presença de todos. Neste momento, assistiremos com o devido apreço a um vídeo institucional de apresentação da UFMT. Vamos lá. Estamos visualizando a tela. Acho que podemos começar agora. Conhecimento é o ato de compreender, por meio da razão e da experiência, o mundo ao seu redor. Conhecimento não brota espontaneamente, precisa ser produzido. No centro da América Latina, a Universidade Federal de Mato Grosso é um importante espaço de produção e disseminação de conhecimento. Um sistema vivo de formação científica e tecnológica que oportuniza para mais de 34 mil estudantes a ruptura do desconhecido. O estado, que é o maior produtor de grãos do país, tem o maior rebanho bovino e produz algodão, borracha e pescado em larga escala.
O poder do agronegócio reflete na economia nacional e representa 22% do Produto Interno Bruto do Brasil. Conectada com esse cenário, a UFMT criou uma fazenda experimental. Tem hospitais veterinários e o único biotério do estado para experimentos científicos. Mato Grosso é palco de uma rica diversidade cultural e manifesta a herança da miscigenação entre índios, negros e brancos. A universidade celebra a cultura e preserva a história com 3 museus, 1 cineclube, 1 teatro e 1 orquestra sinfônica. Aparelhos que sempre se mostraram abertos à pluralidade de expressões e ao intercâmbio cultural. São fomentadas anualmente mais de 350 pesquisas científicas pela UFMT, através de redes nacionais e internacionais. Mato Grosso é o único estado do Brasil com 3 biomas: Pantanal, Cerrado e Amazônia. A riqueza biológica e natural integra o trabalho da UFMT através da base de pesquisa no Pantanal, o herbário e um zoológico especializado em animais da região. Mato Grosso é cada vez mais cosmopolita e moderno, jovem e ativo. Um estado que não para de crescer e tem os olhos do mundo voltados para cá. Um estado que produz riquezas. Uma instituição que produz conhecimento. Universidade Federal de Mato Grosso. Muito obrigada, Delvan. Bom, iniciaremos então este evento assistindo ao depoimento de alguns dos estudantes de outros países já matriculados nos cursos, conhecendo um pouco de suas expectativas acerca da participação no Programa de Mobilidade Acadêmica Virtual da UFMT, que se inicia nesta semana de acolhimento. Vamos ao vídeo, então? De este intercambio en el marco de esta movilidad virtual, mi deseo era ampliar las experiencias porque esta oportunidad de que sea virtual permite eso, de que muchos estudiantes que quizá no pudiéramos hacer eso presencial, podamos ahora estar cursando una materia de otro país y en otra universidad. Entonces, la expectativa es enorme porque isso será a primeira vez que vou estudar à distância numa outra universidade internacional. Então, quero desejar aproveitar essa oportunidade para agradecer à universidade que me fez chegar até nesse ponto. Então, penso que isso me vai ajudar para, como mencionaram, a ter nuevos conocimientos, nuevos horizontes y también poder practicar esto en portugués. Primero, yo fico grato pela bienvenida que los profesores hicieron para nosotros. Acho que es una gran oportunidad de poder llevar las aulas virtuais. Além disso, nós vamos praticar nuestro portugués, conhecer mais sobre administração e gestão. Então, fico muito contente, na verdade. Estou muito grata também, como todos aqui. É uma ótima oportunidade para mim, porque eu não tenho de gestão. Então, é uma ótima oportunidade para eu poder complementar meus estudos. Então, eu fico muito feliz e muito grata de estar aqui. Ótimo, muito obrigada, Delvan. Bom, lembrando que estes são apenas alguns dos estudantes estrangeiros que já estão matriculados em cursos da UFMT. Sejam muito bem-vindos. Dando continuidade à nossa cerimônia e já registrando a presença dos coordenadores dos cursos, solicitamos que os mesmos abram a câmera e se apresentem com uma breve saudação a nossos estudantes e a toda a comunidade aqui presente.
Vamos começar pela professora doutora Ana Lara Casagrande, representante do curso de licenciatura em tecnologia educacional. Professora Ana Lara, poderia abrir sua câmera, por gentileza? Olá, boa tarde, pessoal. Eu sou a professora Ana Lara. Então, em nome do curso de licenciatura em tecnologia educacional, eu saúdo os nossos estudantes desse programa tão importante, tão interessante em termos de trocas, de vivência, de compartilhamento. Digo que é um prazer recebê-los, então sintam-se bem-vindos. Em segundo lugar, gostaria de convidá-los a conhecerem o nosso estado de Mato Grosso, a conhecerem a nossa Universidade Federal de Mato Grosso, que está aberta a recebê-los e a compartilhar vivências e experiências neste programa. Muito obrigada, um abraço. Obrigada, professora. Professora doutora Maria Aparecida Rezende, representante do curso de licenciatura em pedagogia. Professora Maria Aparecida. Professora, o seu microfone está desligado. Obrigada. Onde cantou a Uiri? Dou a Uen. Cumprimento vocês em três línguas indígenas das quase 200 línguas que nós temos no país reconhecida. Nosso país é um país pluriétnico, né? E vocês estão convidados a participar da nossa universidade, que também recebe esses povos indígenas no curso de ensino superior, coordena o curso de pedagogia, e nós temos indígenas, quilombolas, né? Todas essas pessoas que são consideradas minoritárias. E vocês são bem-vindos a esse país tão caloroso e tão cheio de educações, tantos modos de ser e viver para nos ensinar, né, a nós do Ocidente, que existem outros modos de vida. Então, bem-vindos. Sejam bem-vindos à nossa UFMT, ao curso de pedagogia. Nós os recebemos, vocês, com todo o calor humano que nós temos para oferecer. Obrigada, professora. Damos sequência com a professora doutora Rosa de Almeida Freitas, representante do bacharelado em administração pública EAD. Muito obrigada, cumprimento a todos os presentes em nome do professor Alexandre. É com imensa alegria que saudamos os estudantes que estarão conosco nesse período. Eu sou Rosa Albuquerque, coordenadora do curso de administração pública. Os professores, tutores, estão de braços abertos para recebê-los e viver essa experiência maravilhosa. Muito obrigada pela oportunidade. Muito obrigada, professora. E, ao final, para saudar os estudantes internacionais que terão contato com a realidade de diversas cidades e polos de educação à distância no Brasil, convidamos para saudações a professora Elizabeth Regina Roseto, que é a coordenadora do polo de Cuiabá. Por favor, professora Elizabeth. Tudo bem? Boa tarde. Sejam bem-vindos. Sou a professora, coordenadora do Polo de Cuiabá, Mato Grosso, e represento hoje mais de 850 polos distribuídos em todos os estados do nosso território brasileiro. Fico muito feliz e já em nome do nosso excelentíssimo reitor, professor Evandro, nosso secretário de Educação à Distância, professor Alexandre, e também o secretário de Relações Internacionais, o professor Lucas, por essa oportunidade de estarmos participando da mobilidade acadêmica, né? E uma questão que é primordial a vocês, estudantes, vocês que vêm da Rússia, do Peru, né, de vários outros países, sintam-se muito abraçados. Hoje, aqui no Mato Grosso, nós temos mais de 28 polos que irão recebê-los. Tá? E como a professora Rosa colocou,
os nossos tutores, professores. E eu gostaria muito de deixar para deixar para vocês que vocês sintam-se abraçados, tá? Que ao momento, e também, como foi dito, venham conhecer Mato Grosso, que vai ser uma oportunidade ímpar de cultura, de troca de conhecimento, da cultura, das vivências, de cada um dos nossos alunos aqui de Mato Grosso, do Brasil, e de todos vocês. Muito obrigada. Obrigada, professora. Bom, agradeço a todos pelas falas e agora daremos início, então, ao pronunciamento de acolhimento sobre mobilidade acadêmica virtual na UFMT, começando pelo professor doutor Lucas Oliveira de Souza, atual secretário de Relações Internacionais da UFMT. Olá, é com imensa alegria que eu saúdo a todos os presentes nessa cerimônia, em especial os estudantes da Colômbia, Guiné-Bissau, Peru e Uruguai, que nos honram com a participação nesta primeira edição do Programa de Mobilidade Internacional Virtual Incoming da Universidade Federal de Mato Grosso, a nossa e agora de vocês também, o UFMT. Por isso mesmo, esse é um momento marcante em nossa instituição. Trata-se de um programa fruto da parceria entre a Secretaria de Relações Internacionais, a SECRE, e a Secretaria de Tecnologia Educacional, a CETEC, ambas da UFMT, e que surgiu como uma ação de reciprocidade aos nossos parceiros internacionais, que desde o ano passado ofertam essas oportunidades aos nossos estudantes da UFMT. Então agora é a nossa hora de fazer isso com a comunidade internacional parceira da UFMT, e isso muito nos alegra. O interesse da Secretaria de Relações Internacionais é que esse programa se consolide e que novas edições sejam ofertadas aos nossos parceiros internacionais, de forma a possibilitar a formação compartilhada, a troca de experiências e a troca de conhecimentos que vão muito além dos conteúdos das disciplinas, mas que envolvem, inclusive, o estabelecimento de laços de amizades. Isso tudo é ultrapassando as barreiras das fronteiras que nos afastam e tudo possibilitado pela mediação tecnológica. O Programa de Mobilidade Virtual Internacional da UFMT é uma rica oportunidade de internacionalização em casa e que é capaz de ampliar o alcance da internacionalização universitária a estudantes e professores que talvez não teriam essa mesma oportunidade com a mobilidade presencial. Então, reforçando, o nosso desejo é que esta edição se repita por muitos e muitos anos e de forma a beneficiar pessoas e instituições de vários países. Sejam todos muito bem-vindos e muito obrigado pela participação. Muito obrigada, professor. Agora, o pronunciamento do secretário de Tecnologia Educacional e coordenador-geral do Sistema de Universidade Aberta do Brasil, na UFMT, professor doutor Alexandre Martins dos Anjos. Muito obrigado, Isabela. Boa tarde a todos que aqui nos assistem nesse momento. Primeiro, eu queria cumprimentar o reitor da Universidade Federal de Mato Grosso, na pessoa do professor Adelmo, dizer para vocês que é um momento muito especial para a nossa universidade, para os estudantes da educação à distância, essa parceria que inicia realizada com a Secretaria de Relações Internacionais. Queria cumprimentar a todos, a todas as equipes técnicas, aos professores, aos coordenadores de curso, aos tutores, que contribuíram e acreditaram nessa experiência de mobilidade acadêmica virtual que se inicia com a educação à distância. E, nesse momento, nós estamos transmitindo pelo YouTube, os nossos estudantes estão presentes ali, fazendo comentários. Eu queria rapidamente passar para saudá-los, dizer que sejam todos bem-vindos. Nós tivemos ontem, junto com a Secretaria de Relações Internacionais,
e os coordenadores que nos honraram com a sua fala anteriormente, um primeiro encontro, que foi um momento de acolhida. E naquele momento foi possível observar o quanto essa experiência é rica para todos nós. Você escutar alguém que vem da Rússia, que vem do Uruguai, do Peru, falar da sua experiência em outro país, e ao mesmo tempo também a expectativa que têm os nossos coordenadores e os nossos professores, tutores, e todos aqueles que trabalham com a educação à distância, em receber essas pessoas nos diferentes municípios do estado de Mato Grosso, constitui-se como uma experiência ímpar, histórica e uma verdadeira experiência multicultural. Quem diria que nós iríamos começar esses laços na educação à distância num momento como esse, né? Embora nós estejamos num momento pandêmico, nós temos observado o papel das tecnologias em aproximar as pessoas. Há quem diga que talvez não devêssemos chamar educação à distância e sim educação sem distância, porque neste momento, por meio das tecnologias da informação e da comunicação, nós conseguimos nos aproximar, né, multiculturalmente, pessoas que estão do outro lado do mundo, do país, e fazer a troca de experiências. Então, nesse momento, eu queria cumprimentar a todos, né, que aqui estão. Eu vou rapidamente passar pelo YouTube. Eu vejo aqui no Polo de Ribeirão Cascalheira, a Geusilene, vejo aqui também a Eloneide, né, lá do Polo, o Abi de Sorriso, Aripuanã, quantos coordenadores de polo, estudantes de EAD aqui no polo, saudam, né, os nossos estudantes de outros países, né? Sejam bem-vindos, né, aqui o relato das experiências, são muito bonitos, né? Aqui a Sueli Miranda, do curso de matemática do Polo de Alto Araguaia. Aqui temos também a professora Cristiane, do curso de tecnologia educacional, fazendo falas, né? Professora Evilásio, né? Todos aqueles que nos escutam nesse momento, sintam a nossa mensagem de boas-vindas e, ao mesmo tempo, também os nossos estudantes internacionais que sejam acolhidos. Os estudantes que vêm de outros países poderão conhecer a educação à distância e vejam que a educação à distância vai colocar vocês em diferentes polos, em diferentes cidades do estado de Mato Grosso, como há pouco a professora Elizabeth assim colocou. Então, vocês vão poder viver com Juína, Araguaia, a região do Araguaia, Primavera do Leste, Cuiabá. Então, não é apenas uma cidade no estado de Mato Grosso, são várias cidades. E essa experiência vai ser compartida por meio da vivência que nós temos, possibilitando aperfeiçoamento de línguas, o fazer novas amizades, compartilhar trocas de conhecimento, tudo isso por meio de um espaço colaborativo que se realiza por meio de ensino-aprendizagem. Então, nesse momento, é uma mensagem de saudação e, ao mesmo momento, dizer que essa trajetória iniciou, né, professor Lucas, com uma experiência, nós desenvolvemos uma plataforma de mobilidade virtual internacional, uma plataforma onde os estudantes automaticamente entram, fazem o seu credenciamento, e essa plataforma ela está em 3 línguas, né, o que possibilitou a inscrição de alunos de diferentes países. E ontem, na aula de acolhimento, foi possível ver que, a partir do momento que esses estudantes iniciam as suas disciplinas, também eles vão fazer parte de um ambiente virtual de aprendizagem multicultural. Nós trabalhamos com a SEC nessa perspectiva, os ambientes eles são em inglês, português e espanhol, as interfaces são autoconfiguráveis, né? Isso tudo já é possível por outras experiências que a UFM tem ali com alunos do Japão, né, que nós já tivemos anteriormente. Então, essa parceria com a SECRE, ela consolida ali uma grande possibilidade de nós estarmos recebendo estudantes de outros países, de outros lugares, né, que sintam-se convidados a viver uma experiência de imersão na nossa Universidade Federal de Mato Grosso. Então, sejam todos bem-vindos, eu cumprimento os nossos colegas de reitorado, né, todo o corpo administrativo que faz ensino, pesquisa e extensão está aqui presente, professor Renilson na extensão, professor Leandro na pesquisa, professor Vinícius na pós-graduação, professora Selma na comunicação, né, professor Lucas, né, o professor Adelmo, que nos honra representando o nosso reitor nesse momento.
e as demais autoridades aqui presentes, coordenadores de curso, sintam-se saudados por todos nós e que essa experiência seja a primeira de muitas que acontecerão aí ao longo da nossa história, né, professor Lucas? Um grande abraço a todos e que tenhamos aí muito sucesso e novas experiências aí na mobilidade acadêmica virtual internacional. Muito obrigado. Obrigada, professor. Bom, e para encerrar essa sessão de acolhimento, iremos apreciar a fala do representante do reitor da Universidade Federal de Mato Grosso, professor doutor Adelmo Carvalho da Silva. Por favor, obrigada. Boa tarde a todos e a todas. Parabéns à UFMT, parabéns à CETEC, parabéns à SEC, tá? Pelo excelente trabalho desenvolvido, pelo esforço desenvolvido para implementar o programa de mobilidade internacional. Tá? Boa tarde a todos, em nome do magnífico reitor da Universidade Federal de Mato Grosso, professor Evandro Soares, desejo boas-vindas de forma virtual, um abraço caloroso a todos os estudantes do programa de mobilidade internacional virtual da UFMT. Sejam bem-vindos ao Brasil, sejam bem-vindos ao Mato Grosso, estado federativo localizado na região centro-oeste do país, de grande diversidade cultural, linguística e econômica. Estado que congrega as mais diferentes etnias do país. Estado que congrega os mais diferentes aspectos linguísticos do país e de algumas partes da América Latina e do Caribe. O estado de Mato Grosso é conhecido como celeiro do país, campeão na produção de soja, milho, algodão e de rebanho bovino, e quer alcançar novos títulos do lado e fora de porteiras e fazendas. O estado de Mato Grosso, pela sua pujança de produção de pesquisa que visa ao alcance internacional, tem produzido conhecimentos nas diversas áreas do conhecimento, tá? E da ciência. A internacionalização do ensino superior é considerada um novo pilar universitário, ou até mesmo um processo que se integra a questões envolvendo ensino, pesquisa e extensão, e adquiriu grande relevância acadêmica nas últimas décadas, sobretudo nos países da América Latina e do Caribe. Muito bem-vindo, outra vez, saudação calorosa aos alunos da América Latina e do Caribe e de outros países, tá, à UFMT. A UFMT congrega, tá, as mais diferentes diversidade de estudantes. Temos alunos das cinco regiões do país, tá, e de outros países, sobretudo com alunos dos países fronteiriços ao Brasil. É com grande prazer que a universidade recebe-os para um programa de mobilidade internacional. Com certeza, produziremos, trocaremos conhecimentos, saberes, tá, e nas mais diversas áreas do conhecimento, sobretudo na área de formação, tá, nos cursos de formação de professores e também nos cursos de administração, agronegócio, ciência e produção do conhecimento. Convido, em nome da Pró-Reitoria de Ensino de Graduação, aos alunos a procurar articulação, tá, nas disciplinas, procurar conviver, ser, estar, construir futuro, tá, relacionando extensão, pesquisa e ensino. Ou, tá, de forma contrária, ensino, pesquisa e extensão. Melhor ainda, desenvolver no processo formativo, tá, conhecimentos oriundos, tá, emergindo da pesquisa, do ensino e da extensão. Esse tripé nunca pode ser visto de forma linear. Aprende-se, produz-se conhecimentos, trocando informações, conhecimentos culturais de forma não linear, tá, entre o tripé ou na articulação do tripé ensino, pesquisa e extensão. Eu desejo que, em nome da universidade e da pró-reitoria, em nome de todos os seus servidores da UFMT e docentes, que os alunos da internacionalização, tá, que são matriculados nos cursos da UFMT nesse momento, tenham um grande aprendizado, tá,
e consiga êxito na sua formação futura, tá? E que consigam construir futuros, tá? Um futuro, sonhos futuros, articulando conhecimentos, tá? Nacionais e conhecimentos adquiridos na relação entre ensino, relação pessoal e curricular dos cursos oferecidos pela Universidade Federal do Mato Grosso. Lembrando, como eu já ponderei, a Universidade Federal do Mato Grosso está localizada na região centro-oeste e é considerada uma das maiores universidades da região centro-oeste do país. Tá? Tem produzido conhecimentos nas mais diversas áreas. Tá? Tem se esforçado para ultrapassar os limites territoriais e nacionais. E nós desejamos que o Programa de Mobilidade Internacional consiga, tá, estreitar ainda mais as nossas relações com países, tá, do exterior. Por meio da internacionalização, está sendo possível diminuir distâncias, incluir estudantes das mais variadas culturas, produzir e socializar conhecimentos culturais. Este é o desejo da UFMT, esse é o desejo da Universidade Pública Brasileira. Tá? Nós, enquanto produtores do conhecimento no Brasil, temos o objetivo de ultrapassar, tá, as fronteiras do nosso país. Isso só será possível com programas, tá, sobretudo de mobilidade internacional e outros programas que visam, tá, o alcance ao conhecimento, tá, internacional. Dessa forma, os programas de internacionalização universitária têm contribuído de forma significativa para a formação acadêmica de alunos da graduação e de pós-graduação. Convido, tá, solicito que os alunos que agora estão matriculados convidem, tá, os seus colegas, estudantes dos seus países, para se inscreverem no Programa de Mobilidade Internacional da UFMT e de outras universidades brasileiras. Venham conhecer o Brasil. Venham conhecer a nossa cultura, venham produzir conosco, venham produzir conhecimentos científicos, culturais, venham construir futuros, tá, com a Universidade Pública Brasileira. Parabéns a todos e, mais uma vez, muito bem-vindo e bem-vindas à Universidade Pública Federal do Brasil. Obrigado. Muito obrigada. Bom, eu gostaria de agradecer à reitoria da UFMT pelo pronunciamento, aos professores Alexandre e Lucas e aos demais representantes dos cursos pelas palavras solenes. E registro ainda a presença dos seguintes ilustres convidados: Glauce Viana de Souza, coordenadora pedagógica da CETEC, Terezinha Maria Mendes, representante dos coordenadores de Polo de Mato Grosso, além de professores, tutores, coordenadores de curso e de polos de diferentes cidades de Mato Grosso, e especialmente aos estudantes que nesse momento se manifestam no canal do YouTube, acolhendo aos estudantes dos outros países. Encerramos este momento com um convite a estudantes de todo o mundo para que, no futuro, realizem uma experiência de mobilidade acadêmica virtual. Venham conhecer o estado de Mato Grosso. Venham fazer parte da nossa Universidade Federal de Mato Grosso. Tendo cumprido com todos os atos protocolares, agradecemos a presença de todos e declaro encerrada esta presente solenidade. Muito obrigada.